clube e atleta comunicar oficialmente um acordo e uma despedida desse grande jogador que durante muitos anos prestou com muita qualidade seu serviço ao Sport Clube do Recife. Então chegamos a um acordo, uma rescisão amigável, em alto nível, e estamos comunicando o fim dessa relação de empregado e empregador. Em nome do esporte, gostaria de agradecer a todos os 227 jogos, 15 gols, 3 estaduais, uma Copa do Brasil, e acima de tudo pela personalidade, pelo profissionalismo e pelo excelente caráter que o Igor demonstrou, eu, embora com pouco tempo aqui, mas com todas as informações que a gente colheu. Então, nada mais justo e mais correto do que encerrar uma relação em alto nível. Igor, e você também feliz, né, por ter vindo jogar no esporte e por sair pela porta por onde entrou, pela porta da frente. Primeiramente, bom dia, né? Agradeço a todos. Realmente, a gente cria um vínculo muito forte, né? Pelos jogos, né? Pelas conquistas e por tudo que se passou, né? Tanto nas alegrias como nas tristezas. E realmente agradecer ao Cícero também, né, pela condução, né, desse acordo, né? A gente que sentou ao longo dessas 2 semanas, conversamos muito, né, muito mesmo, e deixar um agradecimento, né, a todos os torcedores, né, que apoiaram e que apoiam, né, o Igor como atleta, como pessoa. Aqueles que criticaram, né, que também a crítica ela é absorvida da melhor maneira e faz a gente crescer como profissional e como pessoa também. Que a gente leva tudo isso para o caminhar da nossa vida, né? E primeiramente eu acho que agradecer ao presidente da época que me convidou, né, a vir conhecer esse clube, a vir a jogar uma camisa que tem tradição, que é o Milton Bivar, né, que na época estava no Botafogo, quando houve um dos primeiros contatos, né, e o agradecimento também aos representantes da diretoria daquela época, onde a gente teve que, dentro de campo, conquistar, né, essas confianças, conquistar atributos que fizeram a gente criar um vínculo de amizade muito grande, né, e respeito. E claro que agradecer também uma pessoa que eu conheci, que não conheci até então, que era o ex-presidente Silvio Guimarães, que é um rapaz, um cara que formidável fora de campo, que realmente a gente criou também uma amizade muito grande. E um respeito, né, mútuo. Então são pessoas que passaram, né, na minha vida como profissional e particular de uma maneira que realmente vai ficar marcada. Assim como também nesses 227 jogos, onde eu me dediquei, onde procurei honrar essa camisa, né, dentro e fora de campo, onde a gente sabe que tudo que a gente passou aqui dentro é uma alegria muito grande. É uma emoção, desculpe pela essa emoção, mas é pelas conquistas, por meu filho ter se criado aqui dentro e pela gratidão, né? A gratidão de ter passado por um grande clube, ter marcado história e ter feito muitos amigos, né? Que é o mais importante no futebol. Quando você passa por um lugar, você deixa amigos, deixa aquelas amizades que realmente se tornam eternas. E é lembrado, né? É lembrado por anos e anos. Tinha prometido que não ia me emocionar tanto assim, mas foi difícil. Faz parte. Até porque a história recente já diz tudo, né? Foi uma pena, faltava 4 meses. Eu queria ter podido continuar para poder também sair daqui ainda mais vitorioso, porque colocar o esporte na Série A era um dos objetivos, assim como a conquista do Hexa, que foi um dos convites principais, né? Quando o Milton Bivar me convidou, ele falou desse projeto audacioso. Naquela época a gente tinha conquistado 2006 e 2007 o título pernambucano e faltava ainda uma longa caminhada, manter na Série A, né, e buscar, claro, uma vaga a Libertadores. Não foi através do brasileiro, mas foi através de uma conquista maravilhosa, onde teve um elo muito grande entre atletas e torcida, né? E claro, defendendo o Nordeste, porque a gente sabe o que a gente passou naquela Copa do Brasil, quando muitos
infelizmente, da região do Sul, acabaram fazendo com que diminuísse o valor das conquistas que nós estávamos tendo, né, das vitórias. E isso foi um sabor muito grande, porque eu vi torcedores de outras equipes que jamais torceriam para o Sport, né, torcendo para que o Sport conquistasse aquele título, e tudo veio de uma maneira maravilhosa e foi formidável. Então, é mais um agradecimento. Eu acho que a gente sai de cabeça erguida por ter, a cada momento, até o último momento, até o último treino que eu tive, honrado essa camisa, me dedicado 100% ao clube, 100% a tudo que me era passado. E saio feliz, né? Saio feliz porque marquei história, consegui, graças a Deus, a mais uma vez marcar história num clube grande do futebol brasileiro, né? E torço de coração para que o Sport suba a Série A, que continue com esse planejamento de crescimento, né, de estruturação, de modernismo, para que o Sport, dentro do cenário brasileiro, né, e internacional, possa figurar como um dos clubes de planejamento a ser seguido. E, claro, no Nordeste, continuar com essa estrutura de formação que é maravilhosa, que está voltando a ter. Então, eu, por ter vivido tantos anos aqui, tenho essa capacidade de poder analisar e falar, né, sobre esses aspectos, e por ter passado também por clubes de tradição e também de estrutura muito boa. Então, agradeço a todos os jogadores que hoje estão no plantel, os jogadores que aqui passaram também, que foram meus amigos, e aos diretores, o presidente atual, que é o Aldo B, e a todos os torcedores, principalmente. Deixar um obrigado e desculpas, né, ao pessoal da imprensa também, né, se um dia eu tratei alguém mal e se um dia também deixei de atendê-los, peço desculpas. E a gente sabe que a gente algumas vezes errou, mas que a vida também nos ensina muitas coisas e o mundo dá muitas voltas, a gente se encontra aí mais pra frente. E se eu deixei alguém com muita raiva, peço desculpas também, porque é o futebol, e o futebol é tratado muitas vezes com emoção. Claro que eu não concordo muitas vezes, mas a gente acaba agindo também com o mesmo. Então, agradeço a todos, muito obrigado, e eu estou feliz e que o Sport possa continuar aí sua caminhada para a Série A. O Igor, eu acredito que essas suas lágrimas agora terminam por regar a sua estada aqui no Sport Clube Recife, principalmente consolidando o seu nome, fazendo o seu nome dentro do clube, depois, principalmente depois da conquista da Copa do Brasil, a quem você se referiu, e que há uma certa distância, há uma certa, eu diria, até desvalorização, né? Desvalorização em relação do Sul, em relação aqui ao Nordeste. Então, parabéns, obrigado. Em nome dos companheiros aqui, eu digo até que você foi um grande companheiro aqui. Vai deixar saudades. Vai deixar saudades. Eu que agradeço também. A gente sabe que 4 anos não é meses, né? Não é um ano. A gente cria algumas raízes com a cidade, cria raízes com amigos de clube, com vocês que trabalham dia a dia no futebol. Todos os dias a gente vindo para o mesmo lugar, marcando sempre o mesmo horário, né? Trabalhando duro, buscando sempre estar melhorando a questão técnica e física para poder estar de campo e dar sempre o melhor. Então são 4 anos que a gente teve aqui com muitas alegrias, mas também com tristezas, né? Que soubemos superar. Então, com isso que cria esse vínculo, essa emoção. E por mais que a gente acabe se encerrando, né, essa parceria, que foi, eu acho que, uma parceria muito vitoriosa, a gente sabe que o futebol ela cria, né, para nós muitos obstáculos, mas também muitas chances de superá-los. É mais uma vez que a gente vai ter esse obstáculo de superar esse acordo que nós tivemos, né, esse deixar o Sport. Porque a gente sabe que o futebol, ele traz surpresa, ele gira, né? E a gente pode voltar um dia, seja como treinador ou não, né? Até hoje a gente não decidi ainda, mas pode... Ou comentarista, né? Pode ser, não decidi ainda, né? Falta aí, vamos dizer, que eu tenho ainda mais uns 5, 6 anos para jogar, né? Mas o futebol, ele proporciona as emoções igual essa, e por isso que é gostoso.